Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Não reparem, o cabelo já é final de noite, mas eu tô aqui para fazer um unboxing ultra, mega, hiper especial de um pacote que chegou para mim hoje lá dos Estados Unidos, ó, da Califórnia, de uma pessoa muito, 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 muito especial. E se eu falar para vocês que isso aqui é um pacote que eu tô esperando desde 2019, olha, esse foi um pacote demorado. Vou abrir, né? Na verdade, eu já cortei aqui, ó. Tem um pacotinho da minha cor preferida. Vamos lá? Olha isso. Ai, tem uma cartinha pra mim. Ai. É um livro, tá? Mas deixa eu abrir esse cartão aqui primeiro. Judy, thank you. Third time's the charm. One hope. One appreciate you. Thank you. This is too cute. Bom, esse aqui é o livro da Judy Chow, que é simplesmente uma. Oh! Autografado, ó. Ela autografou pra mim. Puta que foto, emocionada. É, enfim, a Judy é uma das maiores experts de skincare, asiático, né? E eu comprei o livro quando ela pré-lançou, né? Ela disse que iria escrever e lançar o livro, então ela abriu uma pré-venda. E aí acabou o livro saindo e várias coisas aconteceram. Ela esqueceu de me mandar, depois ela mandou o correio perdeu, ela mandou. Nossa, gente, para vocês terem uma noção, são 3 anos esperando, né? Então são 3 anos de coisas acontecendo para finalmente esse livro aqui tá na minha mão. Nossa, tô super ansiosa, lindo, maravilhoso, ó. Obrigada, Judy. Nossa, esperei demais esse livro aqui. Nossa, tô super, super ansiosa para começar a ler. Ah! Bom dia. Fui dormir mega tarde ontem porque fiquei no site da Zara. Começou uma promoção lá. Sempre troca de coleção, tem promoção da Zara. E no dia que começa, né, a baixar os preços, é uma loucura. As coisas acabam assim, antes de liberar a promoção, 2 segundos antes, a galera já tá comprando. Parece um bando de animal. E eu sei que eu não consegui comprar os 3 itens que eu mais queria. A hora que eu entrei lá, e gente, eu botei despertador e eu entrei às 22 horas no site, que era a hora que começava. Mas já tava esgotado os 3 itens que eu mais queria. Acabei comprando umas outras coisas bem legais mesmo, que estavam valendo a pena. E a hora que chegar amanhã, eu já mostro aqui pra vocês, faço um belo unboxing, um Zara haul. A minha dica para essa promoção da Zara, visite o site com frequência ou o aplicativo, né? E vá salvando na bandeirinha lá as peças que você mais gosta. Ou vá colocando no teu carrinho de compras também. Quando chegar essa promoção, você vai lá, entra lá, vê o que que tá com um desconto bom. Gente, tem que ter um desconto bom, senão não compre. E faça a festa, né? Mas coloca o despertador porque tem que entrar na hora, senão as peças mais concorridas acabam. Vai salvando. É, agora, outra dica. Não compre tudo. Porque tem muita coisa, por exemplo, vamos lá. Tinha um vestido lá de 7 mil, ele baixou para 4. Eu sei que esse vestido ainda vai baixar mais. Então eu vou esperar, porque não é um vestido assim, ai, eu quero, eu preciso. Se ele baixar mais, aí vale a pena comprar. Analise, coloque na balança, vale muito a pena, não vale muito a pena? Porque muita coisa abaixa o preço agora, né? Só que depois essa promoção continua. Então as coisas vão ficando ainda mais com mais desconto, né? Então, se você achar que é uma peça que vai acabar logo, que você amou muito, tem poucas unidades, às vezes eles colocam um avisinho lá de poucas unidades, compre. Agora, se você
você ficou em dúvida, não sabe, não é uma necessidade, espera que o preço abaixe. Enfim, agora eu tô esperando chegar, né? Comprei jeans. Jeans é uma coisa que vale muito a pena. É, shorts jeans também vale muito a pena. Alguns vestidos valem a pena. É, essa época também, né? Agora a gente vai começar o verão. Então tinha bastante coisa de frio com preço bom. É, não comprei, mas deixei lá separadinho na bandeirinha. É, caso abaixe ainda mais o preço, vai valer muito a pena. Tem uns buffers e tem uns cardigans bonitos que estão lá na minha lista. Então, esperar baixar mais um pouquinho. Então, não torre todo o seu dinheiro no primeiro dia, tá bom? Deixa pra ir esperando baixar mais o preço e vendo. Pobre é assim, né, gente? Tem que ter essas artimanhas. Enfim, gente, é isso. É, tô indo trabalhar agora. Eu acho que finalmente eu consegui entrar numa rotina, sabe? É, trabalho, treino, alimentação, cardio. Tô acordando 5 horas da manhã pra fazer o cardio. Isso já me liberta durante o dia, né? Tô indo fazer lá meu baito, até quando Deus quiser. Acho que é isso. Vou encerrar esse vídeo por aqui, só com o unboxing do livro da Judy. Essas diquinhas aqui da promoção da Zara. Obrigada quem assistiu até aqui. E acompanhe o próximo vídeo, acho que eu já mostro as comprinhas, tá bom? Beijos e até mais.